Fala galera, seguimos aqui nessa festa top da Top FM. Olha, a festa tá maravilhosa, tá incrível. E pessoas incríveis estão passando por aqui hoje, como essa beldade que tá causando aqui, hein? Ela fala que não, mas tá causando aqui. Já começa pelo simples detalhe dela ser linda. Já começa por aí. O figurino dessa mulher aqui também tá algo assim. Ela veio com a noite gala mesmo. Tá um figurino espetáculo. De verdade. Quem é essa mulher, Genegão? Vou apresentar. Galera, essa daqui é a grande Carol Cunha, designer de interiores. Ou, devo dizer, designer dos famosos. Carol, primeiramente, que honra estar aqui com você e seja bem-vindo ao meu canal. Obrigada pela essa oportunidade, né? Estar aqui hoje com você, conversando um pouquinho, falando um pouquinho do meu trabalho, dessa festa maravilhosa que a gente está. Bom, o que você falou, né? A gente acabou ficando reconhecida, renomada, por fazer, graças a Deus, atender clientes, né? Famosos, pessoal que tá na mídia. E a repercussão foi boa, né? Foi positiva. E acabou ganhando esse nome aí, né? Que você falou. Foi boa? Eu acho que a repercussão foi mais que isso, né, Cata? Foi muito mais. Mas vem cá, só pra galera de casa ter uma noção. Quem que você já produziu? Já tô fazendo a mansão em Hurley. Matheus e Hurley. Tava hoje de manhã com a doutora Adélia Soares, que a gente está fazendo o escritório dela também, da advocacia, a doutora Larissa Lima, a doutora Juliana Cunha. Tem um monte de gente que a gente já fez. Vai, vai. Contando, né? A lista é grande, contando, né? Contando, né? Eu não falei que essa mulher era top? Eu não minto no meu canal. Aqui só passa pessoa top. Carol Cunha, Brasil. E Carol, conta pra gente, primeiramente, o que tá sendo hoje pra você, tá fazendo parte dessa festa maravilhosa aqui da Top FM? Tá sendo incrível, né? Muito legal. Já um monte de gente conhecida, já batemos papos, já damos entrevista. Tá sendo incrível. Fiquei muito feliz de ter sido convidada pra prestigiar a Top FM essa noite. Incrível. É assim, sensacional como sempre, né? Que maravilha. E vem cá. Como que você foi parar nessa área de design de interiores? Já era um sonho antigo? Foi uma coisa que aconteceu? Como que aconteceu tudo isso? Então, eu sempre gostei do que eu faço, sempre. Desde pequenininha, sempre achei que fosse fazer isso. Já sabia disso. Mas aquilo, né? Às vezes os planos mudam. O meu, graças a Deus, foi tão favorável, né? Simplesmente aconteceu. Eu me especializei, eu tenho duas empresas. Eu tenho a Clínica de Milhões, onde eu sou especializada em clínicas e consultórios. Também atendo muitos doutores famosos, renomados. É, o currículo é grande. E o Carol Cunha Design, onde eu faço residencial, escritório, loja. E aí a variedade é grande também. E a gente atende bastante gente renomada, reconhecida, famosa também. Carol Cunha, Brasil. Vocês viram quanto a mulher é top, né? Não, de verdade, isso é muito bacana. Porque raramente a gente conhece mesmo assim, designers de interiores que topam ir pra festas, topam dar entrevistas e tal. Isso é muito bacana, porque às vezes tem alguém em casa que tá procurando alguém e às vezes quer referência e muitas vezes não tem, tipo, ah, mas a loja indica e tal. Ah, mas a loja é indicando porque é deles e tal. Mas agora quando tem uma designer dos famosos, aí é outra. Já produziu alguma coisa pro Léo Santana ainda não? Ainda não, né? Quem sabe, Léo, ó, chama que eu vou. Eu não vou mandar recado pra Léo Santana, não. O meu recado vai ser pra Loren Prota. Ô, Loren, ó, vai fazer uma reforminha? Carol Cunha aqui, ó, chama essa moleque, ó. Sua casa vai ficar mais top do que ela já é. Ô, Léo Santana, aproveita, faz aquele agradinho aí pra Loren. Contrata a mulher aqui que ó, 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 ó a música já vem, tem ó, é isso, Léo, já aproveita o embalo. Carol, de verdade, eu me sinto muito honrado em
poder conhecer você hoje, poder conhecer um pouco mais do seu trabalho, mostrar o seu trabalho para o mundo e parabenizar você pela sua história, pelo seu trabalho incrível. Espero que em breve você esteja produzindo aí o meu estúdio, produzindo a minha mansão lá em Los Angeles. Não é? Convite aceito, convite aceito. Vocês já viram que a minha casa vai ficar impecável, né? Vai entrar pro livro dos recordes como a casa mais linda do planeta. Vamos fazer a mansão dele agora. Porque vai ter o nome de Carol Cunha no bagulho. O pai vai estar enjoado. A verdade é essa. Carol, mais uma vez, obrigado pela honra. E o que precisar, as portas do meu canal estão sempre abertas, viu? Obrigada, obrigada pelo convite. Obrigada aí pelo carinho. Pelo Saira dos Famosos, né? Obrigada pela honra. Obrigada pela... Vamos curtir a noite, né? Mais um pouquinho. Vamos curtir a noite. Aproveita e passa o Instagram pra galera te seguir aí. Meu Instagram é o @carolcunha.design ou @clínicademilhões. Só pra finalizar, vocês entenderam o que ela falou? Vocês prestaram atenção na entrevista? Ela tem uma empresa chamada Clínica de Milhões. Depois dessa, daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!